Olá, um bom dia, boa tarde ou boa noite para você que me assiste. Meu nome é Bruno Françoso, tenho 20 anos, esse é o Agulha Quebrada e acho que estou em apuros. No vídeo de hoje falarei sobre três excelentes guitarristas, mas extremamente subestimados na história do rock and roll. Quando se fala no domínio da guitarra, geralmente se lembra do Eric Clapton, Jimi Hendrix, Jimmy Page, David Gilmour, Rich Blackmore. Tony Ayomi, por aí vai, mas grandes nomes também são geralmente esquecidos, e esse vídeo é sobre eles. Já vou adiantando que esses guitarristas não estão em nenhuma ordem de preferência, mas sim em ordem alfabética. E vamos ao vídeo: Alex Lifeson E a prova viva que aquelas listas da Rolling Stone não sabem de nada, colocando ele na posição 98 de 100 dos melhores guitarristas. Como o cara que criou o solo de Tom Sawyer Limelight, a belíssima Closer to the Heart. Está numa posição tão baixa. Mas isso não importa para o vídeo, o que importa é que ele é um dos meus guitarristas favoritos e merece ser saudado. O cara que é, podemos dizer, o fundador do Rush, que juntou a banda inicialmente com John Rutzen na bateria e um cara no baixo chamado Jeff Jones, que não durou muito até ser substituído por Gad Lee. A formação Gad, Alex e John durou bastante com eles gravando o seu primeiro disco, o auto-intitulado Rush lançado em 1974. Entretanto, Rutsey não era a pessoa mais saudável do mundo, além de que Ged e Alex estavam criando músicas cada vez mais complexas e acharam que a melhor solução era expulsá-lo da banda. John Rutsey não era um mau baterista, mas infelizmente ele foi substituído pelo melhor de todos, Neil Peart, e dessa forma a formação que todos conhecemos do Rush estava completa, com um grupo lançando um disco maior que o outro, com a era de ouro da banda sendo na segunda metade da década de 70 e no início dos anos 80. Dá para citar inúmeros trabalhos na guitarra de Alex Lifeson, como o solo de Working Man, do primeiro disco da banda, os vários que aparecem ao longo do épico 2112, o dia Passage to Bangkok, Closer to the Heart, Free Will, YYZ, o seu lado mais clássico, como nas aberturas de a Farewell to Kings e The Trees. Contudo, o seu trabalho mais memorável, na minha opinião, é o solo de Limelight. Na verdade, toda Limelight é perfeita. Muitos se esquecem da fase oitentista do Rush, com a banda sendo muito influenciada pela New Wave com grande presença das teclas e com a guitarra de Alex tendo um menor destaque. Contudo, nos anos 90 o Rush abraça um som muito mais pesado, com a guitarra de Alex retornando com o seu protagonismo. E um ótimo exemplo é a canção Stick It Out do fenomenal disco Counterparts. Em resumo, um fenomenal guitarrista muito versátil que merece todo o reconhecimento do mundo e um dos meus favoritos também. Lindsey Buckingham Outro ótimo exemplo que a Rolling Stone não sabe de nada colocando Lindsey na última posição de 100 dos maiores guitarristas. O cara que junto de Steve Nicks fez o Fleetwood Mac se tornar uma das bandas mais bem sucedidas da história do rock and roll. Lindsey começou como guitarrista numa banda de São Francisco chamada Fritz e conheceu Steve num encontro de jovens da igreja. Depois os dois cantarem juntos uma versão de California Dream do The Mamas and the Papas, ele convidou Steve a se juntar à banda. O grupo abria para vários artistas como Santana, Jimi Hendrix, James Joplin, e ali as harmonias vocais que Steve e Lindsay usariam no Fleetwood Mac já começaram a se desenvolver, com os dois compondo juntos e virando um casal e mudaram-se para Los Angeles com a banda Fritz para gravar algumas demos com o engenheiro de som, que Olsen. Contudo, Keith queria trabalhar apenas com a dupla e dessa união saiu o álbum Buckingham Nix lançado em setembro de 1973, mas que não fez muito sucesso. Dessa forma, para os dois se sustentarem, Steve teve que trabalhar como garçonete além de limpar a casa de Keith Olsen. E Lindsey como músico de estúdio e vendedor de anúncios pelo telefone. A sorte mudou para os dois quando Keith Olsen, que acreditava na dupla, mostrou uma das suas músicas, A Frozen Love. Para Mick Fleetwood e que gostou muito do guitarrista e decidiu chamá-lo para o Fleetwood Mac. Contudo, Lindsay Buckham disse que só entraria para a banda caso Steve Nicks fosse junto. E assim foi o que aconteceu. A sua entrada e a de Steve fez com que a banda renascesse depois de um longo período sombrio, quando o líder original do grupo, o guitarrista Peter Green, saiu do Fleetwood Mac. O casal deu uma nova cara ao grupo, um som muito pop. Como há um tempo a banda estava tentando consolidar, mas agora com um selo de qualidade que só o Fleetwood Mac tem. E lançando uma sequência de três discos incríveis: O Fleetwood Mac de 1975, O Rumors de 1977 e O Tusk de 1979. Na década de 80, por conta de problemas internos da banda que já ocorriam desde a época do Rumors, com os casais do grupo se separando, Lindsay lançou seu primeiro álbum solo, Law and Order, e que gerou o um single de sucesso chamado Trouble. Hoje em dia, o Fleetwood Mac está sem Lindsay Buckingham, que foi expulso do grupo pela Stevie Nicks. E sinceramente, não sei se eu gostaria de ir a um show da banda sem ele. Talvez para ver as outras figuras lendárias do grupo. Mas não sei se valeria tanto a pena assim. Martin Barré O guitarrista do Jet Otal e podemos dizer o braço direito de Ian Anderson, o líder da banda. Enquanto os outros dois guitarristas que falei anteriormente estavam em posições péssimas na lista da Rolling Stone. Martin Barré nem aparece ali. O homem que deu a cara do Jet Otal em sua fase clássica. Com riffs espetaculares como o de To Cry You A Song, Aqualang, além do próprio solo de guitarra de Aqualung. Quando Jet Rotal lançou seu primeiro álbum de estúdio, o This Was, em 1968, quem tocava a guitarra era Mick Abrahams, um purista do blues e que só queria tocar blues da mesma forma que várias bandas da época. Contudo, Ian Anderson sabia que isso era uma moda passageira e já estava compondo músicas mais progressivas. Dessa forma, em conluio com os outros membros do Jet Tull e seus empresários, Abrahams foi expulso do grupo. Portanto, a banda começou a buscar um novo guitarrista para substituí-lo e uma história muito engraçada que essa vaga por um curto período de tempo foi ocupado por Tony Iommi da banda embrião do Black Sabbath, a chamada Earth. Contudo, o homem não gostou muito do Jet Setal e retornou para sua bandinha. O grupo recomeçou a busca e um dos seus managers, Terry Ellis, lembrou de uma apresentação do Jet Setal com uma banda chamada Get Some Money, com um excelente guitarrista chamado Martin Lancelot Barré. Ele foi chamado para fazer um teste com a banda junto de outros 30-40 guitarristas. Quando chegou sua vez, Barré admite que tocou muito mal. E voltou para casa muito triste. Alguns dias depois, sem nenhuma resposta da banda, pediu para fazer outro teste com o grupo. E como eles não tinham achado nenhum outro guitarrista ainda, acabaram aceitando. Nessa segunda chance, Barret levou sua guitarra elétrica, mas sem o um amplificador. Então Anderson tinha que ficar muito perto de Martin para ouvir o que ele estava tocando. Mas no fim, ele foi aceito. E depois de Ian Anderson, Barret é o membro que mais tocou nos álbuns do Jet Total. Espero que tenha assistido ao vídeo até aqui. Que tenha gostado e se interessado, e não se esqueça de se inscrever no canal, caso não seja inscrito, de curtir o vídeo, caso tenha gostado, de botar um comentário aqui embaixo dizendo que outros guitarristas poderiam estar aqui, além de compartilhar com seus amigos que gostam do Rush, do Fleetwood Mac, do Jet Show, ou que simplesmente gostam de música, para mais pessoas terem acesso a esse conteúdo e seguir as redes sociais da Agulha Quebrada, que eu vou deixar os links aqui na descrição. Até a próxima!